Isso é delícia, delícia. Olha, galera, eu tô vindo aqui através do canal do YouTube pedir o seu voto. Vocês que são meus seguidores, estão no meu canal. Olha, eu tô candidato a deputado federal pelo Partido PROS 9001. Então vamos lá acreditar no Palhaço Tutu. Sou aqui de Fortaleza. Então você que é ou conhece alguém que vote em Fortaleza, vamos votar no Palhaço Tutu. Tô pedindo humildemente o seu voto para que você vote no Palhaço Tutu. Tô candidato a deputado federal. Meus projetos, tudo é voltado para a cultura, para o esporte, para o lazer, que tem que ter lazer para a nossa população. E o mais importante, ó, tô aqui humildemente pedindo o seu voto. Se você acredita no sangue novo na política, se você acredita num cara que tem boas ideias, eu não somente sou palhaço, sou professor de dança, sou professor de escola. Além disso aí, tenho um conhecimento bom na economia, um conhecimento bom na saúde, um conhecimento bom principalmente na educação. Então vamos acreditar, vamos colocar sangue novo na política. Sangue novo é novidade. Então vamos lá, 9001, Palhaço Tutu, eu tô aguardando vocês, hein, galera. Tchau!